Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo. Hoje um videozinho de Rush, tropa, acordei aqui na praia, já encontrei uma cama. Cama não adianta, bem, o Alpha viu uma cama, eu quebro mesmo, tropa. Quem tentar nascer na cama vai acordar na praia, porque não tem cama mais. Bom, farmar um pouquinho já de minério aqui, galera. Esse servidor eu entrei pra fazer uma base trap, tá, tropa? Um servidorzinho aqui 5x, servidorzinho bem divertido pra jogar, galera. Bom, como eu tinha falado pra vocês, né, tropa, vou farmar um pouquinho agora de minério. Vou farmar pedra, madeira, ferro também. E vou fazer uma base principal, tá, galera? Uma basezinha normal ali, principal, onde eu vou guardar meu loot. E um pouco mais pra frente eu vou fazer, então, uma base trap, tá bom? Vamos ver como é que funciona essas base trap aí, galera. Essa base trap foi eu que inventei mesmo, criei na minha cabeça aqui. E vou fazer nesse servidor e testar pra ver se vai dar certo, tá bom? Como eu já disse pra vocês, é um servidorzinho 5x, então não é um servidor normal, tá? É um servidor modificado. Então essas caixas aqui você não acha loot normal, tá? É um loot mais avançado, esse tipo de coisa. Um servidorzinho realmente bem legal pra jogar, tá bom? Então vamos lá, já peguei uma dozinha aqui na caixa de suprimento, como vocês viram. E agora o Alpha já tá armado, né, bem? Lembrando que nesse jogo aqui, galera, no Rush, eu sou realmente bem butizinho, né? O único jeito de eu matar alguém é só se o cara não tiver armado. Se o cara... E ficar parado também, né? Pra mim ver se eu consigo acertar algum tiro. Mas se o Platinovic ali, por mais noob que seja, se ele tiver uma lança na mão e eu um AK-47, com certeza ele ainda consegue me matar. Nesse jogo aqui eu sou literalmente o Platina, bem. Ó, farmar um pouquinho já de combustível, fazer a nossa forja. Já vamos diretamente pro local onde a gente vai fazer a nossa base ali. Acabei de encontrar umas árvores aqui, ó. Vai ser um lugarzinho bem legal pra mim fazer minha base, porque fica escondido, né? O que é isso? É um L? Nossa, tem uma base de Zerg ali, mas gigantesca. É um helicóptero mesmo, um mini L, né? Isso aqui é que pra quem já assistiu os vídeos do Alpha e do Rush, sabe que o Alpha não pode nem chegar perto de um L desse, né, tropa? Ainda mais aquele outro grande, né? Pior ainda, bem. Bom, eu vou fazer minha base aqui perto, galera, então não tem pra que eu pegar esse L também, né? Outra cara. Opa, ó, motosserra, boa. Nossa, bom demais, galera. Já vai adiantar bastante o meu lado aqui. Esse L aqui, ó, bom, eu ia pra dois lugares, ó. Caraca, eu podia pegar ele, tropa, só que eu não tenho lugar pra guardar, né? Eu não tenho nem base ainda. E se eu pegar ele agora que eu vou chamar atenção, já vou mostrar o local onde eu vou fazer minha base, né? Então todo mundo já vai ficar marcando. Bom, fazendo aqui já então a nossa basezinha, galera. Lembrando que eu vou fazer só um jarvanzinho mesmo, mas é o jarvan principal, tá bom? É onde eu vou guardar o meu loot da base. Vou upar pra pedra rapidinho, daqui a pouco já upa aí pra ferro. Pra quem já é mais experiente no Rush, deve ficar olhando o Alpha fazer essa base aí que fica louco da vida, né, Platinov? Meu Deus, o cara deixa o trem de palha, não upa nem pra pedra, pra madeira. Alguém chegar ali, dá um tiro, regaça tudo. Pois é, Platinov, mas esse é a questão do iniciante, né, bem? Do Platina. Ele corre risco de tudo. É o problema com o Platina. O que acontece? O Platinovski, ele é abençoado por Deus, né? Ele é abençoado, não tem o que fazer, bem. Não tem o que falar, não adianta. Acerta tiro cagado, tiro com o próprio, ele não consegue acertar. Um Platina ele consegue acertar. A base que ninguém consegue raidar, um Platina consegue raidar, é abençoado, bem. O tal do Platina é abençoado. Só faz e cagada, bem. Ele faz o impossível, na verdade, né? Deixa eu aumentar um pouquinho aqui, colocar mais porta. Porque aqui o cara é capaz de dar um Going Deep ainda, né? Nem precisa até dar Going Deep. Se o cara chegar aqui com a lança, eu acabo abrindo a porta apavorado. Aí meio que complica um pouquinho. Aqui no Rush você tem que fazer parte elétrica, né, galera? Pra funcionar, então, a questão de rastreador, essas coisas assim. Mas eu vou usar aquela escopeta, né? Aquelas trapzinhas mesmo, que é pra poder... Justamente pra fazer base trap, né, galera? Que é uma coisa realmente bem legal. Uma coisa que deveria ter em outros jogos por aí também, né, tropa? Que é uma... Aquelas trapzinhas, galera, que vai munição. É, de pedra, sei lá que munição que é aquela. Mas, enfim, galera, é uma trapzinha realmente muito boa, né? Você pode colocar na parede, pode colocar em qualquer lugar aí. É uma coisa realmente muito satisfatória, né? E sem falar que dá pra você fazer vários modelos de base trap. Eu tinha colocado uma portinha de madeira, né, tropa? Não lembrei que tinha que fabricar a porta de ferro. Eu achei que tinha que achar ela na sala de cartão, alguma coisa assim. Esse server aqui, tropa, eu não vou focar em ganhar o server ou farmar pra raidar todo mundo, esse tipo de coisa. Porque, como eu falei pra vocês, é um servidor mod, tá? E eu não curto muito jogar servidor mod, né, galera? Eu gosto de jogar servidor padrão, tá? Mas, enfim, Platinovski, ó, já tem uma basinha caindo DK aqui. Alguém já acordou na praia, né? Se você quer mais vídeo, Platinovski, se você quer continuação desse vídeo aqui, já comenta no vídeo também. Alpha, posta mais vídeo, continua, bem. E o Last Lane, tropa, viu? Os platinos já comentando também. Alpha, cadê os vídeos de Last? Eu sei, Platinovski, que eu sei. Eu já tô jogando no servidorzinho, tá, galera? Mas eu vou postar pra vocês os vídeos aí depois que eu acabar o servidor, tá bom? Então assim que eu acabar o servidor, aí eu começo a postar o vídeo pra vocês do Last, tá? Como eu falei pra vocês, galera, o Last eu vou sair sim, tá? Do Last de vez. A não ser que eu feche alguma parceria com eles, alguma coisa aí, né, galera? Porque agora o jogo tá meio arrumando algumas coisas, né, galera? Dá até uma vontade, né? Oi, Platino! Querendo ser vizinho do Alpha, bem? Mas não vai mesmo, Platinovski.
Então, galera, a questão do Lewis aí, que é o Lash, né, tropa? Se eu acabar conseguindo a parceria com ele, alguma coisa assim, pode ser que eu continue o jogo ainda, tropa. Mas, caso contrário, por mim, tropa, eu não fico mais não, tá? Mas como eu falei pra você, galera, eu só vou sair do Lash quando lançar o Project Evo ou outro jogo por aí, tá? Que seja de celular de sobrevivência do estilo dele, tá? Mas enquanto não lançar oficialmente outro jogo, ainda não vou sair, galera. Mas depois que lançar, sim, tá bom? Mas vamos parar aí de ficar falando de passado ou de prever o futuro, né, Platinovski? Porque como já diz o ditado, né, aquela história, né, Platinovski? O ontem é o passado, o amanhã é o futuro e o hoje é uma dádiva, né? Por isso que chamamos presente, né, Platinovski? Então vamos focar no que tá acontecendo agora, vamos ficar criando expectativa, ficar aí, tentando adivinhar o futuro, né, Platinovski? Porque nós não é um deus, né, Platinovski? Você é um deus, Platinovski? Você tenta adivinhar o futuro, Platinovski, né? Ei, Platinovski, o único futuro que você vai adivinhar, Platinovski, é que você vai ficar careca, bem de tanto estresse, Platinovski. Você vai ficar careca, vai ficar calvo, você fica dando risada dos Platinovski aí, careca na internet, na televisão. Platinovski, você também vai ficar careca, viu? Eu tô sabendo, Platinovski, você vai ficar careca, bem, chega, brilha a sua careca no escuro, viu? Você vai ver, viu, Platinovski? Pode esperar, bem. Galera, já farmei um pouquinho de loot aqui, tropa. Eu acho que eu já vou fazer minha base trap lá. Acho que eu vou só ali no posto de gasolina rapidinho. Ver se eu consigo triturar algumas coisas aqui, galera. E eu escutei uns tiros ali também, pode ser que tenha alguém lá, né? Já acabei de achar uma Thompson aqui. Essa arminha é muito boa, galera, realmente muito boa mesmo. Fechar a porta que não fechou, né? Vamos lá, Platinovski, no posto de gasolina. Aí, ó, cheguei aqui já, bem. Eu escutei uns tiros aqui, galera, parece que o cara matou o outro aqui. Geralmente a pessoa chega baixada, né, tropa, pra pegar pelas costas. Mas eu como tenho que treinar PVP, tropa, porque eu sou realmente... Galera, não é zoeira, né? Eu sou muito ruim no Rust. Ó, matou mesmo aqui, ó. Oi, Platinovski, aqui! Você tem liberado, tomou, vou morrer agora, bosta. Platinovski, respeito, Alpha, bem. Muito obrigado pelo... Galera, eu não sei, sinceramente. Se esse cara tivesse virado pra trás e atirado em mim, ele teria me matado com certeza. Ai, socorro, acelera, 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 acelera. Filha da mãe, ó, me matou de pistola, tá falando? Ah, mas era dois ainda por cima. Será que era amigo dele, tropa? Tinha mais dois, ó. Tem outro lá atrás, ó. Platinha safado. Bom, galera, já cheguei aqui pra fazer minha base trap. Como tem bastante gente aqui perto do posto de gasolina, tropa, eu já decidi fazer a base trap aqui mesmo, tá? Do lado do posto de gasolina. Como eu falei pra vocês, é uma base trap que eu mesmo que inventei na minha cabeça aqui, galera. Eu não sei se vai dar certo. Provavelmente vai, né, bem? Porque é a inteligência do Alpha, né, Platinho? Já viu? O Platinho é inteligente. Por mais que dê errado, o Platinho, como eu falei pra vocês, ele é abençoado, né, tropa? Então as coisas acontecem certas, mesmo ele fazendo errado. Porque Platinho é Platinho, né, tropa? Não tem o que falar, não adianta. Lembrando também, Platinovski, se você não assistiu o vídeo de ontem, tá aqui na descrição do vídeo, viu? Corre lá assistir, bem. Lá, o Alpha também tá na Costa TV agora, Platinovski. Lembrando que algum vídeo que eu não postar aqui no YouTube, galera, eu vou postar lá no, na Costa TV, tá? Pra quem não sabe, Costa TV é uma plataforma parecida com o YouTube aí, tropa. Que você ganha pra assistir vídeo também, tá? Tanto pra você que assiste o vídeo, quanto pra quem tá postando o vídeo, tá, Platinovski? Então é uma plataforma realmente bem legalzinha aí, viu? Falando nisso, eu tenho que postar um vídeo pra vocês falando sobre a plataforma, né, tropa? Faz parte do contrato, eu tenho que fazer um vídeo pra vocês aí de pelo menos uns 3, 4 minutos falando sobre essa plataforma, tá? Como que ela funciona, esse tipo de coisa. Então, essa semana aí eu acabo postando pra vocês aí, tá bom? Então, Platinovski, vamos lá, ó. Já coloquei uma trapzinha aqui, tropa. Eu não consegui achar ela nas caixas, então eu tive que ir lá comprar lá na Trade Zone, galera. E a Trade Zone fica bem longe daqui, viu? Bem longe mesmo, galera. Muito longe. Eu vou upar essa trap aqui, galera, pra steel, tá? Como é um servidor 5x e acha bomba nas caixas, esse tipo de coisa, o que acontece, galera? Eu vou upar esse futuro pra steel, né? Porque é muito fácil de raidar aqui, né, tropa? É muito fácil de conseguir loot. Eu tenho umas bombas óleo ali, tropa. Eu acho que é 10. E tem umas munições explosivas aqui também. Eu acho que eu vou raidar uma base que tá aqui pertinho, já pra poder chamar atenção, né, galera? Olha, não tem ninguém aqui perto, tropa. E tinha uns caras aqui triturando as coisas, ó. Então eu vou raidar uma base que fica aqui do lado. E aí o que acontece, tropa? Eu chamo atenção, né, galera? Porque esse... Ó, o balãozinho aqui, ó. Eu vi um vídeo lá do Juninho, Juninho JR, não sei o nome dele certinho, do canal, mas acho que é Juninho alguma coisa. É, ele usando esse balão, tropa, eu não sei se funciona, como é que funciona esse balão, se dá pra você pilotar ele, tipo, dirigir ele, né, tropa? No caso, assim, mudar a direção dele, né? Porque eu entro nele, a única coisa que ele faz é ficar rodeando, ele não sai do lugar, ele rodia, rodia e cai no mesmo lugar. Eu não sei como que faz, tropa, e também não achei nenhum vídeo, né, falando como que pilota esse balão aí, tropa. Negócio meio esquisito, viu? Bom, vamos lá, galera. Raidar essa basezinha aqui. Eu não vou pra pegar loot, não, tropa. É raidar mesmo só pra fazer barulho, tá? Como vocês sabem aqui no Rush, né, bem? Ah, bem! Demora explodir, viu? Ih, falhou uma? Falhou. Então vocês sabem aqui no Rush, né, tropa? Você explode uma bomba num canto do mapa. No outro canto do mapa parece que tá aqui do seu lado, né? Beleza? Nossa, espatifou tudo aqui, viu?
Vocês veem, né, galera? O gráfico aqui do Rush Drop é totalmente diferente, ó. O gráfico do Rush, galera, é 10 vezes melhor do que o do DayZ, viu? Isso aqui eu achei sensacional, galera. O gráfico é realmente muito bom. E eu tô no nível 2 do gráfico, galera. Eu não tenho nível 5. Não gosto de forçar muito o computador, né, tropa? Senão o computador acaba explodindo também, né, bem? Como vocês sabem, o meu notebook... Ó, o platino ali, ó. Olha, velho, libera dano. Ah, acertei um tiro, finalmente, tropa. O cara até sumiu da braquiara. Tomou rumo ignorado, bem. Tem algum escravo aqui também no rush, né, tropa? Pra farmar pro alfa, né, bem? Porque já sabe, escravo de Jó, né, bem? Escravo de Jó que chama, farma pro Caxandó. Caxandó, pra quem não sabe, é o sobrenome do alfa, né? Que é Platina Caxandó. É assim que chama-se Platina. Tem o Platina, que é o nome deles. Que, pra quem não sabe, Platina é que é ruim, né, tropa? Ele não consegue avançar, né? Ele... Ah, bem! Dá que explode, viu? Eita, explodiu mesmo. Barulho esse, mano. Eu vou pra terra. Ai, socorro! Liberador, mano. Vou botar Platina, respeito, alfa. Platina. Eu não vou xingar, não, seu Platina desgraçado. Já xinguei. Platina infeliz. Galera, querendo me matar no motosserra. O verdadeiro massacre da Serra Elétrica, bem. Meu amigo João Canabrava. E esse não volta mais aqui tão cedo. Boa, explodiu? Ah, explodiu, mas ainda deu. Vou ter que quebrar mais uma, galera. A arma vai quebrar, ó. Ah, quebrou, falei? Agora tem que usar outra bomba. Ô, porcaria. Uma bomba só pra terminar de quebrar a base. Eu queria usar ela no gabinete. Que isso? Como é que eu morri na bomba? Eu tava do outro lado da porta. Olha isso, tropa. Olha a distância que eu tava aqui, ó. Caraca. Não, mas valeu. Pelo menos o outro platino não veio aqui. Ainda bem que não tem cama aqui perto, né? Senão eu teria pegado bastante loot aqui, né, tropa? Por causa de platinagem. Aí vocês vão perguntar, ah, por que platina? Por que platina faz isso? Você acha que um pro play faz isso? Não faz, tropa. Ai, só com liberado. Ah, mas que mentira, tropa. Eu comecei a atirar no cara um tempão antes. Se fosse eu ali, o cara me dá um tiro e o cara me mata. Bom, galera, como o cara já tá aqui perto, eu vou começar a chamar atenção agora, né, platina? Dá tiro pra todo lado aqui. Ó, o cara tá chegando, tropa. O cara tá chegando já, ó. Já acabei de escutar um tiro. Ele tá atrás de mim aqui, galera. Tá atrás da base ali, ó. Tá atrás de mim, não. Tá atrás da base, né? Platina, tá atrás de você aí, Platina. Já olha pra trás, bem. Tem um fantasma atrás de você aí, Platina. E tá grudadinho, viu? Platina. A trap. Olha ele ali, ó. Faz conta que eu não tô vendo. Boa, me matou. Agora é só esperar o barulho, tropa, ó. Ó a trap, ó. Ó. Ha, Platina desgraçada. Aí pra você prender, seu Platina infeliz. Vai lá cair na trap do Alpha, rapaz. É, tropa. Primeira vítima da base trap, né, bem? Vamos lá ver que loot que ele tinha. Celeira, celeira, celeira. Tomara que ele tenha uma... Tomara que seja o cara que me matou, né, tropa? Eu pego o loot dele e mais o meu. Mas esse aqui era o meu loot. Bom, ele caiu, morreu lá embaixo, na tropa? Na base trap. Só que morreu... Ah, morreu, tá aqui, ó. Ah, roupinha... Ó! Oh! LR-300, boa! Por isso que ele me matou, eu tava com a monstro do arma. Ó, bomba óleo e tudo mais, galera, que isso? Bom, primeiro lootzinho já, né, tropa? Pegado aí, é pego, né, dos Platinovsk, né, tropa? Porque já sabe, né, bem? É base trap do Alpha, é a melhor que existe, bem. Não tem base trap melhor que a do Alpha. Não tem como escapar, Platinovsk. Ele tá bem aqui, galera, ó. Ó lá. Desce aí, seu bosta, desce. Mais uma vítima, tropa. Platin, muito obrigado pelo loot, man. Tamo junto, é nóis. Agora ficou bom, galera. Os caras começam a escutar barulho de tiro, de bomba, essas coisas. Os caras vêm no seco, né, tropa? É tudo bico seco, fominha de loot. Mas tá o meu loot. Ó, outra 12. Essa 12 que não era minha, não. Era dele. Boa. Bom, vamos começar a chamar atenção aqui de novo, né, galera? Ver se a gente chama mais gente pra cá. Quanto mais loot, melhor, né? O que é aquilo? É um boot? É um boot. Olha lá, chegou, chegou. AK-47, que é isso? Outro cara, tomara que seja outro, né? Porque seja o mesmo, ele já sabe que tem base trap. Galera, morreu, morreu. Ah, é o mesmo cara, tropa. Ele tá aqui em cima. Platina infeliz, tá com medo de descer, ó. Desce aí, Platina, vai. Toma, seu bosta. Ei, libera dano, morreu com a bosta. Platina. Ué, cadê ele? Tá engatinhando, hein? Por quê, Platinovski? Volta aqui, bem. Vamos conversar um pouquinho. Vem cá, vem. Vem cá, Platinovski. Deixa eu fazer um carinho na sua nuca.
Muito obrigado pelo loot, Bertinoff. Tamo junto a nós. Platina respeitou, Alpha, bem. Vamos guardar esse loot, ficar dando bobeira com loot aqui não, né, Platina? Porque já sabe, né? Não pode dar bobeira não, tropa. Qualquer coisinha, os caras já chegam no seco. E esses Platina é tudo fominha de loot, bem. Não pode ver o loot que vem correndo. Vou ter que colocar mais um baú grande aqui, galera. Vou chamar a atenção dele de novo. Ah, esqueci de pegar a arma. Socorro! Socorro, libera dano. Bem, libera. Vem pra cá, vem, Platino. Vem pegar o loot, vem. Venha, desça. Pode me matar, vai. Isso. Boa, Platino. Olha lá, tropa, morreu. Platino, você não se cansa. É o mesmo cara, tropa. Ah, vai, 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 seu bota. Isso, boa. Ele tava aqui ainda. Como é que ele saiu daqui? Eu não entendi essa não, tropa. Como é que ele tava vivo aqui dentro? Eu escutei o negócio atirando. Ah, acho que ele aprendeu alguma coisa de bugar aqui, tropa. Vou ter que colocar outra bem aqui, ó. Ele aprendeu a bugar aqui, tropa. Então daí ele fica embaixo, né, no canto. E as coisas que fica atirando sozinha. Vou ter que mudar elas de lugar ali pra poder mudar o pensamento dele, né, tropa. Porque agora ele já descobriu um jeito de conseguir entrar aqui dentro e ficar vivo, né. Vamos guardar tudo esse loot aqui, vamos chamar a atenção dele de novo. É, agora eu vou ficar aqui escondidinho. O cara tá, acabou de chegar aqui na base trap de novo. Ele tá raidando? Filha da mãe, o cara tá raidando minha base trap. Minha base trap, tropa. Foi bem de fininho. E eu tô com munição explosiva aqui, galera. Munição incendiária. Então se eu acertar nele ou não acertar do lado dele, eu mato ele de qualquer jeito. Oi, Platina! Tei! Tei! Ah, errei. Ah, me matou, filho da mãe. Mas eu matei ele também, tropa. Será que eu matei ele, galera? Olha, ele tá morrendo. Morri não, ele morreu, meu Deus do céu. Acelera! Filha da mãe, tropa, eu não vi que ele tinha morrido. Nossa senhora, ele ainda vem de fininho, devagarzinho, galera, achando que ele tava vivo. Filha da mãe, Platina desgraçada. Você não vai pegar meu loot não, Platina, esse filho. Só que ele gravando, não joga bosta. É o mesmo cara, ó, o China. É o meu, se eu não me engano, esse China aí foi o mesmo que perdeu aquela LR-300, tropa, no começo. Deve tá brabo, coitado. Eu vou fazer o seguinte, galera. Já que ele tá vindo aqui pra raidar, eu vou pegar esse loot daqui e vou levar lá pra base, tropa. Depois eu volto. Já começou a encher os baús aqui. Eu tenho que colocar mais um baú, galera. Vou levar esse loot lá pra base principal, pro jarvão principal. E aí eu continuo aqui na base. Olha, os baús tudo cheios já, galera, ó. Meu amigo João Canabravo. Até bomba óleo, bazuca, C4. Nossa, agora deu bom, galera. Agora deu muito bom. Até C4. Caraca, tropa. Bom, galera, eu coloquei outra basezinha trap aqui, ó. Outra trapzinha, na verdade, né? Vou levar esse loot lá pra base, tropa. Depois eu volto aqui, porque eu tô correndo um risco já, né, galera? Ficar guardando loot aqui na base. Então, vou levar pra base, depois eu volto aqui. E aí, se ele conseguir raidar ou alguma coisa que acontecer, ele não vai conseguir pegar o loot, né, tropa? Eu consigo recuperar. Vamos lá, depois nós volta aqui, Platinovsk. Acelera, bem. Galera, olha só. Os caras acabaram de fazer o helicóptero, tropa. Do lado da minha base aqui, ó. Do lado da base trap. Eu chegando aqui agora... Olha lá, morreu, morreu. Boa, Platina. Mas acho que tem outro, tropa, era dois. Os caras estavam fazendo o helicóptero aqui, tropa, e tava dando base do cara pra cá. Ei, Platina, beleza? Ai, filha da mãe, era dois, tropa. Nossa, ah, tem arma aqui em cima, boa. Mas tava trocando tiro aqui em cima, morreu dois, ó. Boa, bom, pelo menos um pouco de luxo eu peguei, né? Mas o cara tava com arma boa, ele tava com sniper e aquela arma grandona de 100 munição. Bom, né, tropa, e é isso, o vídeo vai ficando por aqui, tá bom? Se você quer continuação, comenta no vídeo. Valeu e fui! Platin, deixa o like.